O gás acabou, mas ainda deu para destruir aquele titã de 15 metros. Oh, esses titãs imundos, sempre querendo me colocar nessas mandíbulas fedorentas. Você e essa sua mania de limpeza idiota. Não é porque eu tenho que manter as coisas limpas que eu não posso jogar sujo. Liga lá e veja, tem dois titãs e o titã colossal. E eu não tenho mais gás. Droga, meu gás também acabou. O que vamos fazer? Só tem uma solução, casa. Vamos dançar.